Bom, e agora vamos falar de economia aqui no SBT Interior. Olha, se tem um mercado que está aquecido, é o de café, viu? Olha, não tem crise capaz de abalar o hábito do brasileiro de tomar aquele tradicional cafezinho. Bom, por isso, muita gente aproveitou para transformar isso em negócio. Em Araçatuba, o setor registrou crescimento de 60% em um ano. Araçatuba, 5 horas da tarde e o sol a pino. Num calorão desses, o que você mais quer? Água gelada e sorvete. O que que você consome para refrescar? Sorvete. Só uma bebida bem gelada para aplacar o calor, certo? Errado! Para a maioria de nós, um copo de laranja com muito gelo é uma das melhores formas de baixar a temperatura do nosso corpo. Mas acredite, as bebidas quentes podem ser as melhores para isso. Bom, pelo menos é o que aponta um estudo de uma universidade do Canadá, que descobriu que o café quente, por exemplo, é capaz de desencadear uma quantidade menor de suor armazenado dentro do nosso corpo. E aí, enquanto você bebe o café, aquele suor que já foi produzido tem tempo para evaporar. E aí, iguala a temperatura do corpo. Gabriel trabalhou em uma empresa por 6 anos como representante comercial. Apesar do tino para o negócio, a paixão dele mesmo era gastronomia. Depois de um estalo, como se tivesse tomado um café que lhe abriu os horizontes, ele investiu tudo que tinha e abriu esta charmosa cafeteria em Araçatuba, com um mix de estilos, e faz da cafeteria dele visita obrigatória na cidade. A gente quis um local que todos se sentissem em casa, um local que remetesse à casa de vó, à casa da mãe, que remetesse a lembranças do passado, que a pessoa viesse. Não precisa se arrumar todo, que viesse à vontade. E ele está certíssimo. Um levantamento feito com base em dados divulgados pelo Sindicato de Hotéis, Restaurantes, Bares e Similares de Araçatuba mostra um crescimento rápido de cafés na cidade. Hoje são 16 e desses, 6 foram inaugurados este ano. O setor comemora o crescimento de 60%. Ela fatura, ela dá empregos, ela recolhe impostos. Então é muito bem-vinda. E ela será sempre muito bem absorvida também. O crescimento do setor na cidade acompanha o que o brasileiro já adotou como parte da rotina. No ano passado, a venda de sacas de café subiu 21% e alcançou quase R$ 600 mil no Brasil. E há quem já percebeu que é momento de empreender. O Leonardo acompanha de perto os preparativos da inauguração de mais um café. É uma aposta com margem de segurança e, principalmente, com garantias de geração de emprego e renda. Desde o início da construção, já foram gerados em torno de 15 empregos indiretos e, na hora da inauguração, provavelmente nós vamos gerar de 5 a 10 pessoas empregos diretos. Ou seja, mesmo com a crise, o café esteve presente para impulsionar a economia e a satisfação pessoal. Afinal, servir um café é oferecer momentos especiais e desacelera qualquer pressa. É, e além de ajudar e contribuir para a economia, cafezinho é bom demais, né, gente?